Salve família Encarando, aqui quem fala é o Davi e seja muito bem-vindo ao nosso humilde canal. Família, eu tava observando aqui as matérias, indo da política à ciência. E eu posso dizer para vocês com certeza e com propriedade do que eu tô dizendo, que o nosso país está doente. A nossa nação já está beirando a loucura. Não tem mais um comportamento lógico, não é mais racional. Até o que as pessoas falam, é difícil de você entender. Eu acho que a maioria da gente aqui, né, nós entendemos que o sistema precisava dividir o povo para conquistar. E nunca, escute bem o que eu estou dizendo, nunca estivemos tão divididos como nesse exato momento. Não se entende mais nada. E até a forma das pessoas falar, aquele certo receio, aquele pudor que as pessoas tinham, até a própria mídia está se submetendo a isso, realmente mudou, acabou. Agora não tem mais, você parece que está num boteco ouvindo conversas de bêbados. É o que me parece. Eu quero mostrar essa matéria para você. Como eu já disse, não é um vídeo falando de política, do atual governo, não. Nós vamos dar uma analisada no nosso país em geral. Uma coisa que, sinceramente, você vai dizer: cara, se fosse em outro país, eu diria, ó, esses caras são loucos, essa turma desse país aí é doida. Mas é o nosso país. São os nossos irmãos aqui que a gente encontra na rua quando sai. E você vai ver que beira a loucura o que o pessoal tá falando. Parece uma conversa de bêbados. Então veja comigo. Olha aí, família. Olha essa matéria, veja se isso aí é título de estar numa matéria da mídia, né? Bolsonaro recupera movimentos intestinais e já pode voltar a fazer merda. Olha só o tipo de coisa que está sendo escrito, ó. O presidente Jair Bolsonaro teve uma melhora após a sua operação para a retirada de uma hérnia e recuperou os movimentos intestinais. Ele já está liberado para voltar a fazer merda. Sua primeira volta às funções normais foi oferecer ao Congresso o aumento do fundo eleitoral de 1,8 bilhão de reais para 3,7 bilhões, já de olho nas eleições municipais do ano que vem. Para um governo que corta investimentos em educação, saúde e pesquisa científica, aposentadoria para trabalhadores do campo e desidrata o combate à corrupção aparelhando a PF, PGR e COAF, não haveria merda melhor. Os médicos estão orgulhosos. Ô família, mas que porcaria, hein, de matéria. Como é que o cara escreve uma coisa dessa? Velho, é o fim dos tempos, velho. É o fim dos tempos. Porque eu acho que tinha pelo menos, sei lá, uma centena de formas de você dar essa notícia com palavras mais cabíveis, né? Mas o cara fala realmente como se tivesse dois bêbados conversando. Meu Deus do céu, a que nível chegamos, família? Por mais que o pessoal não goste do cara, é o nosso presidente, não é? Vocês sabem que eu não morro de amores por ele, já fiz vários vídeos detonando o cara aqui. Mas além de se tratar do estado de saúde do cara, ainda se comenta dessa forma, família. Que, poxa, pra estar numa mídia isso aí. Ó, e aí o pessoal segue sair a divisão, como eu falei pra vocês, as pessoas não se entendem de forma alguma. E aí uma pessoa fala aqui, ó, eu vi esse vídeo compartilhado, essa matéria compartilhada no Face, e eu dei uma olhada nos comentários, ó. Ele caga pela boca, nem precisa de intestinos. Aí o outro vem revoltado, né, um defensor, e pelo menos não tá cagando em uma privada de cela, né, se referindo ao Lula. Aí o outro responde, devia morrer sufocado com a própria bosta. E teve duas pessoas curtiu isso. E aí o outro fala, ele está cagando e andando para o seu comentário. E o outro responde, eu sei, ele só tem sede de roubar. A outra aqui também chora em cama que é lugar quente, comunas. E você caga pelos poros, porco comunista. É esse o problema da nação. Todo mundo agora é esquerdista ou direitista. E dependendo é levado logo para o nome de comunista. Mas não tem ninguém nacionalista. E eu acredito que esse é o problema da nação. Para mim, isso aí é uma grande prova de como as coisas realmente estão indo por água abaixo. De como o nosso povo está realmente dividido, né? Ninguém se entende. E ainda por cima, não é? A própria mídia está incentivando isso com esse tipo de palavra. Você imagina, a mídia onde as pessoas leem para se informar fala dessa maneira, qual vai ser o tipo de vocabulário que as pessoas vão usar no dia a dia? E olha que eu não sou um cara, família, vocês sabem aqui, vocês me conhecem. Eu não estou na internet de hoje, já faz uns 5 anos aí, ou 6, sei lá. Mas dá uma olhada aí nos meus vídeos, eu não sou um cara que fica cagando regra aqui não, certo? Eu acho que tudo tem que ter uma certa dosagem, mas eu me preocupo quando a gente vê uma mídia, né, onde as pessoas realmente buscam a informação falando dessa maneira, e eu me pergunto como elas vão reproduzir, né, porque as pessoas tendem a piorar isso, né, tendem a falar de sua maneira ainda mais grosseira. Então se na mídia tá escrito assim, imagine como é que as pessoas vão falar sobre esse assunto.
Cara, e tira a seriedade da coisa. Eu acho que em vez das pessoas estarem discutindo o que realmente é importante, até a matéria ainda fala de coisas importantes, mas a forma que ela expõe isso acaba caindo na brincadeira, como se fosse piada. Então, eu fico preocupado com a forma que as coisas estão seguindo aqui no Brasil. Para você ter ideia de como isso é complicado, eu tava vendo, vocês sabem que eu não sou terraplanista, mas aprendi a respeitar quem acredita em uma terra plana, porque o que o pessoal tá fazendo é questionando. Tem que questionar tudo mesmo. Se você tem um certo conhecimento, se você aprende, o que eu acho errado é você questionar sem nenhum conhecimento. Não é se você estudar o assunto, ah, eu vou questionar porque eu tenho que questionar. Não, isso é errado. Agora, quando você estuda, quando você tem dúvidas, olha, tem tal teoria, a teoria é essa, tal, tal, tal. Você leu a teoria e achou brechas, achou erros, não conseguiu as provas que você precisava, o que você tem que fazer é questionar mais e mais mesmo. Você tá certo, você tem que ir para esse lado, não é? E cabe ao sistema apresentar as explicações. Agora, quando você vê esses dias aí uma física, né, uma doutora em física, se auto-intitula doutora em física, eu vi até em um canal terraplanista, e de fato eu assisti o vídeo dela, e ela diz que pessoas que acreditam em terra plana, pessoas que não acreditam na teoria da evolução, não tem nem que discutir, né? Tem que ser tiro, porrada e bomba, inseticida na cara. Quer dizer, incentivando realmente a violência. Nessa hora eu tenho que ficar a favor dos terraplanistas, embora eu não seja um. Mas eu acho que tem que questionar mesmo o assunto. E a forma que ela colocou ali está incentivando realmente ao ódio. As pessoas atacarem as outras, serem intolerantes. Isso aí, ela pode até ter pensado, não, mas eu falei no caso de terra plana, mas não é só para terra plana, serve para tudo. Costume de casa, minha amiga. Vai à praça. É assim que a gente aprende. E essa doutora até diz, né? Quem colocar meu vídeo e tal, eu vou processar. Eu até achei ela uma pessoa boa antes de ver esse vídeo, né? Eu já tinha assistido um vídeo dela, achei até interessante a forma que ela expõe, ela fala muito bem, parece ser uma pessoa muito alegre. E eu gosto de pessoas desse tipo. Mas quando ela fez esse vídeo, ela colocou o próprio trabalho dela no lixo, não é? Porque isso não é forma de falar. E ainda mais ela, como física, né? Um especialista no assunto. Então, e ela dizer isso, não, a teoria da evolução não tem o que se discutir, é um fato. Quer dizer, eu acho que ela é formada em jumentologia, né? Deve ser isso, ela é formada em jumentologia, porque é o próprio nome diz, nem eu que sou lá de nós, eu sei que teoria leva esse nome, teoria, porque não pode ainda ser comprovada. Então, se é uma teoria, amanhã ou depois, outra pessoa pode encontrar uma teoria mais provável e aquela teoria ali morre. Quantas nós já tivemos ao longo da história? E uma pessoa como ela, que se diz, né? Não, sou professor, eu ensino, e vai por esse lado de dizer que não pode questionar, que não tem o que se discutir na teoria da evolução. Eu já fiz vídeo aqui, e se ela quiser, pode refutar aí. Eu mostrei claramente que não tem uma só espécie, e eu quero ver ela ou qualquer um provar, que realmente tenha evoluído, que seja observável agora. Você pega, por exemplo, meus irmãos, e isso eu vi nos próprios livros científicos mesmo. Você pega um cachorro de hoje e um cachorro na época que andava o rei Davi, certo? Era um cachorro um pouco diferente do nosso. Como assim? Mais forte, os dentes maiores, esse tipo de coisa. Era um cachorro mais robusto. Você pega uma galinha da mesma forma, também era uma galinha mais parruda, um boi, era mais musculoso, não é? Porque eles não viviam presos no cercado, eles viviam ali na floresta, tinham que, né, realmente lutar pelo seu alimento. Não eram alimentados, não tinham sido domesticados como hoje. Um gato, por exemplo, tem um gato. É tudo diferente daquela época. E aí, o que tem é adaptações. Por exemplo, você pega um espécime que vive lá no gelo, e aí você traz para o calor, traz aqui para o Nordeste. Pronto. Essa espécie, ou ela se adapta, ou ela morre. Quando ela se adapta, o que é que a gente vê? Você vê, por exemplo, aquele cachorro husky siberiano, que até meu amigo Gladys tinha um. Você pega ele e compara com um que tem lá na Sibéria, né? Um que está lá no gelo. Você vê que aquele do gelo, o pelo dele é bem felpudo mesmo, é um pelo mais grosso, mais maior. Você vê que aquece mais. Já o que tá aqui no Nordeste, ele já é uma coisa mais rala, uma coisa mais fininha, uma coisa mais light, vamos dizer assim. Que já não aquece como o outro lá, não é? Assim como o habitat natural dele lá. Agora você vem dizer que ele evoluiu, isso é um absurdo. Nem em Pokémon acontece isso. Um Pokémon de fogo, ele continua sendo de fogo até o fim da vida dele. Isso até em Pokémon não é provável. Ele pode virar dois tipos. Ele pode virar um voador, ele pode virar dragão, ele pode virar o que for. Mas continua sendo sempre de fogo. Agora, esses pesquisadores querem dizer que você era uma geleia lá no mar e começou de geleia virando uma geleinha e virou um embriãozinho e depois foi virando um peixinho e o peixinho virou isso e foi virando. Isso não existe. Isso aí é ficção. Isso aí é ficção científica.
E tanto é que tem um nome de teoria. Então isso é o básico, o básico. Isso aí até um analfabeto que nunca foi na escola sabe. Olha, isso aí é o básico, tem um nome de teoria, porque não é provado. Porque tem furos. Eles chamam de o elo perdido, isso, aquilo. Eu mesmo já teorizei aqui que esses macacos aí que você vê, que eles dizem, olha, aí foi a nossa evolução, na verdade são as espécimes com cruzamento com outros tipos de seres que andavam na Terra. A Bíblia fala aí de anjos caídos e tudo mais. Então tem várias explicações para essas coisas aí. Eles costumam pegar do macaco, que você tá vendo aí, até chegar no humano. Porque entra mais fácil na cabeça das pessoas, mas isso aí já é incompleto. Tá faltando a outra parte. Essa outra parte eles não mostram porque as pessoas, logo quando vê, já dizem, que absurdo. Que absurdo, é logo que a pessoa fala. Então eles pegam daí pra frente porque é mais fácil convencer, é mais fácil eles falarem e não serem questionados. Porque as pessoas veem que tem uma semelhança. Elas dizem, isso aí realmente tem uma semelhança. Dá pra acreditar nisso, mas isso é uma mentira. Não existe nenhuma espécie evoluindo agora. O que existe são adaptações normais que acontecem devido ao ambiente, devido à natureza, à escassez de alimento, tudo isso influencia. Por isso que os pesquisadores, quando vão atrás de uma espécie, eles olham se aquele é o habitat natural dela mesmo, se ela não foi colocada ali, se ela não está realmente, foi uma coisa adaptada. Porque se for, não dá para saber como é os comportamentos naturais daquela criatura. Porque as criaturas, assim como nós, elas se adaptam à natureza que está vivendo, a todas as condições ali adversas. Então, meus irmãos, eu junto tudo isso, a opinião dessa doutora, dizer que tem que pegar as pessoas que têm outra opinião e dá tiro, porrada e bomba e inseticida na cara, eu nem vou mostrar pra vocês pra não dar trela. Esse tipo de gente a gente não dá trela não, família. Eu vi muita gente, vai lá no canal, denuncia, vai lá no canal, faz... Velho, vocês estão dando holofote pra essa pessoa. Esquece, ignora, cara. Ignora. Agora falando sobre isso que ela fez, é incrível que o YouTube não tome uma providência. Eu tenho certeza que se fosse um terraplanista, que nem faz 10% disso, os mais extremistas aqui, eu nunca vi fazer nem 10% disso, ele já tira um vídeo do ar, né? Já coloca como uma coisa absurda, já coloca como uma coisa ilegal. E aí vem alguém do sistema e realmente incentiva a todos. Olha, não discuta com pessoas assim. Quando uma pessoa falar aí contra a teoria da evolução, quando uma pessoa falar aí de terra plana, você já chega, tira porrada de bomba e inseticida na cara. A mulher fala isso e aí de repente não dá nada, nenhuma. Quer dizer, família, o que é que tá acontecendo? Parece que a lei e a ordem acabou. Está sendo implementado o caos, a gente está vendo isso passo a passo, todo dia está sendo implementado o caos, para depois, aí sim, vir a nova ordem mundial, essa que eles já estão trabalhando há séculos, que já não está implementada 100%, graças aos chamados conspiracionistas, as pessoas que defendem a verdade aqui, doa quem doer. E a gente vem fazendo esse trabalho aqui há muito tempo. Então fiquem todos com Deus, não deixe de se inscrever lá no nosso canal 1, tá certo? A gente vai começar a postar os vídeos de caçada. Dê uma passadinha lá, é capaz até de ter alguma coisa já. Mas eu não vou garantir não. Eu quero começar, sei lá, em 2-3 semanas. No máximo um mês aí. Um mês, família. Pra gente começar as caçadas rochedas, daquele jeito que vocês querem. Sempre à procura de capturar um fenômeno real, tá certo? Um fenômeno paranormal real. Não vai ser vídeo pra você se assustar. Se você, eu quero ver porque eu vou ver um vulto, porque eu vou ver uma assombração. Olha, cara, não assiste, porque já tem milhares de canais fazendo isso. E cada caçada que os caras fazem é uma alma penada, é um vulto, é não sei o que que aparece. No meu, tenho certeza que isso não vai acontecer. O que você vai captar é algum fenômeno, algum ruído, algum tipo de coisa. Então, vai ser um conteúdo chato pra quem quer realmente ter susto, né? Se você quer ter susto, eu acho que é melhor você assistir a Netflix, melhor você assistir um filme de terror, não é? Porque os fenômenos paranormais, os pesquisadores sérios passam anos pra capturar uma coisinha sequer. Então eu acredito que eu não vou em cada caçada conseguir alguma coisa. O que eu vou fazer realmente é procurar um fenômeno real. Então se você quer encontrar um fenômeno real também, você gostaria de ver algo real filmado, gravado, então eu recomendo que você se inscreva no nosso canal, tá certo? Então fiquem todos com Deus, um abraço e tamo junto!